Mas viu, gente? Sim, antes de chegar à apresentação, vou-vos dar uma explicação. Portanto, está aqui, o que tem aqui são as papas, as papas de milho, que era alguma coisa que entrava na alimentação das pessoas aqui também há muitos anos atrás, agora usa-se quase em dias de festa. E depois, aqui temos, também produzido aqui na Amazônia, temos vinho do Porto, que o Sr. Costa faz aqui, jurupiga, e a melhor ginja do mundo, isso é o que eu produzo. Ginja por bicho. Pronto, então vamos embora. Tem música. Música. Vamos lá. Vamos.